Olá pessoal, eu sou Ingridmanoela, seja bem-vinda para o meu canal. Hoje eu vim gravar um vídeo super legal, que é fazer slime roxo. E hoje eu vou mandar beijo para Jaiane, ela é minha colega, tem um canal de Nutella. Vou mandar para minha sobrinha Micaela, um beijo Mica, um beijo Jaiane, um beijo Mica. Mandar um beijo para meu irmão Michel, um beijo Michel. E mandar um beijo pra minha amiga Evelyn da escola. Um beijão. E, gente, bora começar a fazer esse slime. Vocês vão precisar de água por causa da minha água por causa do Shein que eu comprei hoje, porque ela está de férias. Oi, Ingrid. Oi. Você botou... Ah, gente, também... Oh! Câmera frontal. Uou! E também vai precisar de um potinho com tampa. Peguei esse que não tira nem a pau a tampa. Vocês viram? Deixa eu ficar assim que vai ser melhor. Aqui. E uma colher. Peguei essa aqui, é de plástico. Peguei essa. Sua cola. Tinta guache. Eu peguei essa tinta porque se você sujar sua roupa, sai, não é? Ela é tinta guache roxa forte. Eu comprei hoje, tudo hoje. E glitter dourado. Super lindo também. R$1 a tinta e R$1 o glitter. R$2 a água boricada. R$2 a cola. Gente, eu vou pegar meu café porque eu não tomei café ainda. É pão com queijo e suquinho. Ingrid, não é sua rotina. É você fazendo slime, ok? Bora continuar. Abre o seu potinho. Colher, pega sua cola. Se quiser, bota toda. Eu não vou botar toda. Botar. Não, bota toda. Tá vendo, gente? Eu gosto dessa cola. Ela é média, assim. Mas ela parece que tá muito. Já vai deixando seu like, se inscreve no meu canal caso você não seja inscrito. E ativando o sininho da notificação e deixando seu comentário aqui embaixo se vocês gostaram ou se não gostei. Pra eu dar coraçãozinho. E diz o nome do seu Instagram pra eu te seguir. E o meu Instagram vai estar vai estar aqui embaixo na descrição do vídeo. Tem, gente, eu não sei de escola. R$2 é muito caro uma cola dessa. Ok, né? Eu acho que já acabou. Sim, acabou assim. Pega as colherzinhas, sei lá, de plástico, sei lá. Mexe. Gente, tô aqui mexendo comigo, tá? Agora eu vou botar tinta guache. Gente do céu, vai muito encher a tampa. Tá bom. Eu quero ela bem roxa.
vai ficar muito linda, sério. É sério, gente. Vai ficar muito linda, muito linda. Vou deixar ela dessa corzinha. Que eu nunca tive essa cor, só tive mais roxa. Mas eu vou deixar ela dessa corzinha aqui. Tá muito linda, sério, gente. Tá maravilhosa, maravilhosa. Gente, eu ainda falta pegar outro ativador. Mas isso não vai ser agora. O ativador que mistura com água lubrificada. Que é o... Não é bicarbonato, nem bórax. Gente, eu gosto de misturar bem, porque, olha... Às vezes embaixo ainda não misturou. É o caso meu. Não misturou ainda. Agora sim. E dos lados não foi misturado ainda. Tipo, desse lado, entendeu? Eu gosto de misturar todinho. Para dar o ponto de uma vez, nem precisar ficar mexendo pra dar cor. Vai ficar grandinho, né, até. Essa cola é bem líquida, pelo jeito. E não sei que vai combinar o glitter com essa cor para botar agora. É dourado, gente. Eu amei, amei, amei. Não vou botar toda assim, tá bom? Gente, eu não gosto muito de purpurina. Na slime ficar... olha, botei isso. Ó, é dourado. Eu gosto porque não aparece muito, então tudo ok. Não aparece muito, gente, tá vendo? Então, não faço nem questão. Olha, ela aparece bem pouquinho, tá vendo? Agora é hora de dar o ponto. Vem aqui minha rubricada. Gente do céu. Eu vou pegar o ativador e vou abrir essa. E já vou. Gente, eu voltei. Deixa eu pegar essa slime velha. Tem água da slime velha. Porque minha mãe falou que não tinha mais ativador. Eu botei. E já tá pegando ponto. É sério, gente, não tô mentindo, olha. Essa slime aqui tem água, eu botei ela e tá pegando ponto, gente. Eu tô muito feliz, sério. Porque, gente, aqui tinha sabão com água, olha, tá vendo esses? Eu achando que sabão. Aí eu falei, então é melhor, eu não tenho, então eu vou fazer isso. O seguinte, aqui tem sabão e tal, vou usar. Aí eu botei aqui, e o que? Pegando ponto. Tô sortuda até, gente. Vou botar água lubrificada agora. Gente, eu gosto de botar... Tá bom. Gente, eu boto, tipo, isso daqui, ó, da tampa, tá? Tudo isso, tipo, tudo isso, né? Só isso, quer dizer. Agora bora ver se pega o ponto. Vou botar mais disso. Botei demais. Ó, gente, tá vendo, ó? Gente, é sério, eu só botei aqui o... Tô muito feliz. Agora eu vou fazer isso. Se eu não tiver sabão e tiver água de slime velha em casa, é claro, eu vou usar. Que isso?
água, gente. Isso não é sabão. Sei lá o que é isso. Não sei. Sério, gente, eu não sei. Acaba logo de comer, né? Porque depois é só botar a mão na massa. Tá bem. Guaraná, tá, gente? Pão e queijo. Não vai comer não agora, né, dona Ingrid? Não. Deixa aqui, depois bota uma caixeira aí a coisa ali. Viu? Então, minha mãe, tá, gente? Tô impressionada, gente. Muito impressionada, olha. Porque eu tenho medo não, mas olha isso. É porque eu tô com medo de derramar, gente, mas tá... Olha, deixa eu botar a mão aqui. Olha. E é bom que essa água aqui não vai endurecer slime, né? Porque eu acho, né, gente? Eu acho. Não vou botar mais, sabe? Bota tudo já, pra lá dar o ponto que eu quero, né? O ponto já da slime. Gente, é porque não pegou o mais. Gente, agora eu só vou usar isso. Eu tô muito impressionada. Deixa eu ver se tem mais água dessa aqui, tá? Deixa eu ver aqui. Ui! Deu caindo, gente, aqui. É, né, gente? Eu não tenho mais, mas eu acho que só isso vai dar o ponto. Olha, tá. Agora eu só vou botando aqui a água lubrificada pra dar o ponto. Botando assim logo, gente, porque sei que a água lubrificada não dá ponto. Todas dizem que dá ponto. Olha, gente, já desgradou. Gente, água lubrificada e espuma dá ponto. Mas a água lubrificada sozinha nunca deu ponto. Pra mim, né, nunca deu, mas não sei pra vocês aí de cara. Se dá, não sei. Mas nunca deu. Sério, já não tô mentindo aqui. Tô botando aqui porque tem mais sabão, sabe? Aqui. E eu vou misturar aqui agora. Olha, tá vendo, gente? Tem um pouco de sabão. Gente, qualquer sabão presta, ó. Agora sim, eu acho que vai dar o ponto. Porque vocês sabem que não estão ainda no ponto. Agora sim. Acho que não, né, gente? Mas acho que não. Acho. Aí eu disse, acho que agora já vai dar o ponto, né? Aí depois, acho que não. Acho que não. Isso, gente. Deu merda aqui. Então bota aqui dentro, gente, pra ver se dá algum ponto aqui. Slime. Quer dizer, na gororoba, né? Na gororoba roxo com glitter dourado, porque ninguém sabe se vai ficar slime. Porque aqui nós tá faltando ingrediente, tá bom? Então, ninguém sabe se vai virar slime. Bora botar agora isso. Pra ver se vira. Gente, eu tô tacando aqui tudo, sabe? Porque... pra ver se dá logo. Não é que eu sou desesperada não pra fazer um slime, gente. Porque eu quero ter o ponto. Aí, né, gente, fica assim quando a pessoa quer dar um ponto, mas não tá dando. Você vê como é, né, gente?
já acabou. Nem vou fazer mais aqui nessa slime gororoba. Gente, vamos falar assim. Slime gororoba. Assim, ela desgruda, assim, mas tem que segurar tudo da minha mão, né? Pra dar certo, de eu pegar ela toda assim. Olha como o lubrificante acaba rápido. Ok, agora sim vai ter que dar o ponto. Só tem água lubrificada, gente. Só pra dar o ponto, só tem água lubrificada. Vou dar o meu lado de água lubrificada. Eu vou botar aqui, ó. Gente, eu vou botar aqui, ó. Pra pegar logo o ponto pequeno. Gente, eu só botar aqui no chão, sabe? Pra ver se pega. Eu vou botar vocês aqui, mas espera aí, deixa eu desgrudar logo dessa mão aqui, gente. Olha. Tá boa. Eu gosto de slime grudenta, só que não tão como está, né? Então, eu vou botar mais tinta. Mas é complicado, né, gente? Porque primeiro deixa eu me limpar. Aqui, né? Ok. Ok. Tô tudo na minha mão pra ver se dá certo, sabe? Agora eu vou botar vocês aqui. Espera aí, gente. Ui, gente, sopra. Ó, tá quase saindo pronto. Tá mais quase grudando na mão, assim. Ó. Até que tá prestando, viu, essa ideia. Essa ideia, vou dizer às minhas amigas da escola. Gente, também ativa slime velha, você. Sabe o que você faz? Você pega um pote de água. Gente, já testei e dá certo, não é mentira. Eu vou fazer um vídeo fazendo isso pra vocês verem. Gente, só que tem que ser um slime bem velha, que seja dura. Você pega água quente, bem quente. Bota na slime. E deixa ela lá por... Tipo, você botou hoje, 6 horas. Você vai ter que deixar ela até amanhã, 5h30. Até amanhã. Só pode tirar água 5... só pode tirar ela da água 5h30. Aí amanhã você faz sua slime com a água do pote. Aí você faz essa slime com a água do pote. Aí a água do pote vai estar meia suja por causa da slime. Aí você sabe. Porque se ela não ficar suja, não presta pra fazer, né? Se ela não ficar suja. Tipo, sua slime é branca. Ela não vai ter cor nenhuma. Só vai ter cor de sujeira da slime, né? Porque toda slime tem uma sujeirinha, né, gente? Aí vai ficar com sujeirinha, aí presta. Mas se não ficar com nenhum... Tipo, se sua slime é rosa e tá cheia de sujeira, aí sim... Gente, eu tô botando aqui porque, olha, já pegou no ponto. E, gente, não tem só isso ainda. Tem mais aqui dentro do pote. Eu sei, vocês sabem. Sei que vocês vão perguntar, Ingrid, cadê o resto da slime? Então, olha aqui. Aqui, ó. Ok. Tá
Tá fazendo super clique, ó. Mas ainda tá grudando porque eu misturei com a outra que tava grudenta, né? Que eu não tinha botado ela lubrificada. Gente, eu gosto de limpar meu pote todinho. Como eu estou fazendo agora, né? Assim que eu já limpei. Olha, gente, ainda tá grudando. A outra não tava porque eu botei bastante lubrificada, tá bom? Porque senão fica dura, né? Ok. Tem outro vídeo. Teve parte 2, que essa aqui, a outra tem a parte 2. Porque, gente, a outra tinha parte 1. Aquela era a parte 1 e essa é a parte 2. Por quê? Por que em vídeo? Porque você só fez em um vídeo. Porque, gente, a malha do meu celular tava cheia. Aí, ok. Aí, tive que gravar outro, né? Agora mostrando como ela ficou. Ó, ela ficou assim, ó. Faz clique. Não gruda mais na mão. Tá grudando um pouquinho. Ó. E o glitter aparece. E ela tá clear. Não sei porquê. Mas ela ficou clear, olha. Tá vendo? Então, foi isso. O vídeo foi dividido, né? Ela ficou super boa. Ó. Eu amei. Bora ver se ela faz bolha? Bora. Faz. Uou, amei. Essa é slime. Espero vocês tenham gostado. Se gostaram, clique em gostei. Se inscreva no meu canal e tchau, tchau. Fio. E dentro do pote, eu acho que cabe, gente. Cabe sim. Cabe sim. Aqui, ó. Pote. Ok. Ficou assim. Tchau. E não encontrei ninguém que tenha a beleza dela. Sou do morro, sou favela, mas meu coração